Boa tarde, meus amigos. Hoje estamos aqui numa localidade chamada Água Branca, no município de Guamiranga. E eu vou apresentar aí com meu filho hoje uma propriedade maravilhosa. É um local ímpar, um local assim para você que procura um lugar para morar, para construir uma vida no interior. Essa chácara é espetacular. Aqui você consegue ter a paz, a tranquilidade da cidade do interior e a comodidade de estar pertinho da cidade. São apenas 10 km aqui de Guamiranga. Você já está dentro dessa propriedade aqui, sendo boa parte em asfalto. São 6 km de asfalto e 4 de calçamento paralelepípedo e um pouco de cascalho. Esse imóvel aqui ele possui uma área de 7.900 metros quadrados, totalmente cercado, com bosque, com um bosque maravilhoso, uma casa muito bem construída. Eu vou apresentar em seguida. Primeiro eu vou mostrar a parte que tem os tanques, né? Olha esse maravilhoso local aqui para você estar descansando. Tem os banquinhos na beira da água. Você consegue estar desfrutando do silêncio aqui, do cantar dos passarinhos. Você consegue estar aí na beirinha do laguinho, do tanque, para você conseguir pegar uns... Eu tô caminhando aqui, você consegue pegar os seus peixinhos aí, as suas... né? Olha aqui, ó, nascente no próprio terreno. Esse que é o diferencial dessa propriedade. A nascente tá aí preservada, ó, inclusive foi cercada aqui. Ó, ó o barulho da água. Esse é um laguinho que bem num bosque, muito fácil de você estar vindo aqui no pesqueiro. Olha aqui, ó, água constante, corrente. Olha, tá aí jorrando, puríssima água de nascente, propriedade muito bem preservada. Aqui fica uma areazinha de pasto, né? Você que quer ter uns bichinhos, uns carneirinhos. Ela é bem cercadinha, essa propriedade. Você pode ter os teus animaizinhos aí solto, teu cavalo, tua vaquinha. Ela é muito estruturada, muito bonita, ó, o capim tá alto. Olha esse outro laguinho aqui, ó. Meu Deus, que espetáculo da natureza isso aqui. Olha, é um laguinho muito bem construído, com laje, não tem perigo de desmoronar. Olha, a água cristalina. Ó, você consegue ver o fundo do laguinho, do tanque. Olha, aqui tá a vazão de água, o barulho da água aí. A água abundante. Aqui, nesse espetacular lugar. Aqui na sequência, são 2 laguinhos então nessa propriedade. Aqui tem uma área livre, uma área para as crianças correr, né? Olha os banquinhos para você sentar tranquilamente. Aí, numa tarde como essa aí, ficar observando as borboletas, o cantar dos passarinhos. Olha, tem essa pontinha aqui para você atravessar para o outro lado do bosque. Essa é uma propriedade diferenciada. A gente que trabalha com imóveis se encanta com certos lugares. Olha esse bosque aqui, muito bem preservado, perto das águas, um cuidado em preservar a natureza para que você tenha sempre água corrente, você possa estar tomando uma água de primeira. Aqui tem a parte coberta, né, da água, que inclusive abastece aí toda a propriedade. Olha, a água corrente ali, e aqui está a parte da proteção da nascente. Olha, muito corrente, água puríssima. Olha aqui, ó, a cor dessa água, cristalina, cristalina, espetacular. É a grandeza aí da natureza nesse local aí. Uma propriedade belíssima, uma escadinha aqui.
Aqui é a área do bosque e a preservação da nascente. Você saindo daqui, você já tem acesso à área de pasto, né? Uma área de grama, de pasto. Aqui tem bastante lenha aqui, ó, sobrando para você fazer uma carne. Você está já em acesso à parte, à área verde aqui, a área de pastagem. Ó, inclusive tem uma araucária aqui. Belíssima araucária aqui dentro da propriedade. Para você comer um pinhão. A região do Paraná é totalmente difícil, a área que não tenha uma araucária para você estar comendo um pinhãozinho. Falando em pinhãozinho, logo eu vou mostrar dentro da casa. Está preparada para receber uma família maior, né? Olha aqui a horta coberta ali. Aqui você já tem a vista dessa maravilhosa casa aí, com 200 metros quadrados de área construída. Veja essa casa, é coisa de cinema, meu amigo. É linda, linda essa construção. Bonita essa casa, bem colocada no lugar alto. Fácil acesso. A gente se encanta quando está mostrando algo diferente, bonito. Olha o cuidado dessa propriedade. Tá lá meu filho, lá trabalhando também. A gente vai estar aí apresentando em seguida aqui a parte da casa. Essa área aqui é para você fazer uma horta. Ela tá um pouquinho em capinha aí, que a pessoa se ausentou um pouquinho daqui, mas já vai estar voltando ativa. Tem algumas coisas produzindo aí, a horta. Tem umas mandioca, milho, vem tudo aqui. Você consegue estar produzindo o que você quiser aqui. Você pode ter umas galinhas, caipira, você pode ter a produção de horta, de fruta. Tem algumas fruteiras produzindo já. Olha que lindo esse lugar. Olha a cigarrinha do verão. A área muito bem cercada. A documentação é ok. Tudo certinho. Eu estou falando de uma área de quase 8.000 metros quadrados de total aproveitamento, com água de nascente, 2 tanques na propriedade. Água também da comunidade. Se você não quer tomar água da nascente, você consegue tomar a água de artesiano aqui. Daí você tem a taxinha também, ó. Você consegue estar consumindo a água do artesiano, vai pagar uma taxinha rural para consumir. Aqui você tem a vista da parte de baixo do lago, do quintal. Aqui é um pomar, os mamões, ali o mamão, tem pé de maçã, laranja, pêssego, ó, tem inclusive algumas coisas já estão produzindo aqui. Ó, daqui a pouco tá ali, docinhas frutas. Tem o pessegueiro que está na florada. E agora, meu querido, meu amigo, olha essa casa aqui. Toda em alvenaria. São 200 metros quadrados de área construída. Essa casa aqui possui um suíte, mais 2 quartos, mais 2 banheiros, né? Um social e outro na área da churrasqueira. Você consegue estar agregando aí qualidade de vida, né? Você pode estar vivendo muito confortavelmente, porque a casa é muito bem construída. A casa tem pouca idade de construção, foi melhorada há pouco tempo, né? Olha, tem uma área de varanda, né? Tem a parte das calhas para escoar a água tranquilamente, né? Uma área muito alta aqui, alta em relação à parte do bosque lá embaixo, da água. Olha, essa vista que você tem aí da propriedade. A garagem é para 2 carros também. Olha, essa área de varanda aqui. Como é bonita essa área de varanda. Essa área de varanda, aqui de frente você tem 2 quartos bem ventilados, né? Ó, esse horário aqui de verão, você está aqui desfrutando dessa parte aqui da varandinha.
tem a outra varanda para lá. Eu vou começar pela cozinha. Muita gente gosta da cozinha. Olha essa cozinha aqui, ó. Que cozinha linda, planejada. Olha o teto alto, né? Com esse detalhe em madeira, muito show, muito bonito. Partindo para esse fogão. Olha esse fogão mineiro, estilo mineiro, né? Você consegue estar fazendo uma comida espetacular, uma comida feita no fogão. É muito diferenciado, né? Porque você tem uma comida na temperatura agradável, um forno para você fazer um pão, né? Olha, consegue estar fazendo um pãozinho no fogão a lenha. Olha essa pia, bem bonita também. Veja como é alto o teto, muito bonito o teto, alto. Na cozinha fica muito bom. Olha, da cozinha você sai numa sala de estar muito bem, muito charmosa, inclusive com uma lareira, né? Você consegue tem uma lareira espetacular aqui, se você quiser, na parte do inverno, você consegue estar mantendo a casa aquecidíssima. Aqui um belíssimo quarto também, muito bem arrumado. Piso cerâmica, forro de PVC, tudo novo. Mais um quarto, muito show. Daí você vem para cá, para a parte da despensa, com esse corredor de acesso. Um banheiro bem planejado, bem bonito, né? Tudo limpinho, tudo caprichado. Aqui uma área de despensa, uma lavanderia. Tudo dentro de casa, sem você precisar estar se deslocando para fora. Aqui um suíte, muito lindo. Olha aqui. Tudo branquinho. Você consegue estar uma janela para você estar apreciando o ventinho fresco que é aqui da região. Você consegue ter um dia espetacular aqui de manhã. O sol bate em 3 lados na propriedade, né? Ele pega de frente. Aqui tem uma varanda para você, com flores, para você estar olhando daqui para baixo, né? Olha que legal. E aqui tem um paiolzinho, um depósito, e ali o salão de festas, mas eu vou mostrar mais de perto. Garagem, dá para pôr 2 carros tranquilamente. Uma área com pedras aí para manter os teus pés limpos e o carro entrar limpo. Olha daqui essa vista, que linda. Agora eu vou mostrar uma araucária que produz mesmo, olha. Tem 2, aliás, ali, ó. Essas 2 ali, tem pinhão aí para você consumir aí tem o fogãozinho de lenha. Esse é um pé direito em madeira. Daí aqui eu venho por fora para mostrar a área essa área de churrasqueira aqui. Olha aqui, que espetáculo aqui. E você consegue chamar a tua família, teus amigos, para você estar fazendo uma festa, né? Uma churrasqueirinha nova, tudo com pedra de granito aqui. Tá aí para você uma pia. Aqui um banheiro na área da festa aqui, do salão de festa. Aqui, mais um banheirinho branquinho, tudo bem acabado. E aqui, ó, da parte do salão de festas, ainda mais essa sacada, essa área de varanda aqui, muito espetacular. Olha aqui a vista que você tem daqui, estando sentado. Você pode estar apreciando aí essa paisagem de cinema aqui para baixo. Esse belíssimo imóvel, então agora eu vou falar da casa. A casa são 200 metros quadrados de área construída, incluindo a garagem, salão de festa. Como eu apresentei ali, a área da propriedade são 7.980 metros quadrados. Toda estrutura com energia, água de nascente, água de artesiano, né?
E para finalizar, eu vou sentar ali nesse local. E falando do valor. O valor é mínimo para uma propriedade nesse padrão. Essa propriedade está sendo vendida por R$250 mil. Apenas R$250 mil. Você não compra nada aqui na região nesses valores aí. Uma propriedade completíssima como essa você não consegue comprar. Você só consegue comprar aqui com a gente, que a gente trabalha para que você tenha os melhores imóveis, os menores valores para estar adquirindo um belíssimo imóvel. Eu vou encerrar aqui, aliás, eu vou agradecer você primeiro por mais esse dia, mais esse vídeo que você vai estar assistindo. Boa tarde, meu querido, minha querida, meu amigo, minha amiga que assiste os vídeos aí. Olha essa belíssima propriedade que eu acabei de apresentar aí. Eu estou hoje com meu filho, a gente apresentou esse lindo imóvel aqui para você, né? Essa área espetacular. Eu estou sentado aqui numa sombra. Esse imóvel, então, área de 7.980 metros quadrados, casa com 200 metros quadrados, 2 tanques, fica aqui na cidade de Guamiranga. O valor é R$250 mil. Eu peço a você que assista esses vídeos, talvez você conheça alguém que se interessa em comprar uma propriedade aqui no Paraná, né? No Paraná, na cidade de Guamiranga. Ela fica entre Ponta Grossa, Prudentópolis, aí, mas é um belíssimo um lugar aí tranquilo para você viver. O nosso WhatsApp é o 42999311541, fala com o Tadeu. E também na descritiva aqui vai estar mais os detalhes, você pode estar acessando. Eu te agradeço aí.